Oi galera, tudo bom? Então, o vídeo de hoje é mostrando minhas slimes. Então, já deixe bastante like, se inscreva no meu canal, compartilha, aperta o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade e nenhum vídeo, nenhum tipo de vídeo novo. E se você quer mais tipos de vídeo assim, já clique no gostei e deixa bastante comentários lá embaixo, me dá uma olhadinha para me ver quais são os tipos de vídeo que vocês querem. Tipo, tente não comer, tente não rir, trollagem, o dia inteiro irritando meu pai, minha mãe, minha avó, minha irmã, menos a minha avó, que ela já vive irritando, vive irritada, já. Tá bom, vamos para o próximo. Vamos para os vídeos. Então, tem essa slime. É assim. Ai, meu Deus do céu. Nem comecei a botar todos aqui, já tá botando esse desastre. Sim, é assim. Isso aqui é da tampa da slime. Então, galera, vamos para o primeiro vídeo. E esqueci de falar uma coisa pra vocês. E, tipo assim, eu mostrei essa slime aqui pra vocês. Se vocês gostarem dela, vocês vão deixar no comentário. O número que eu dou pra essa slime é 10. Aí se eu mostrarem essa pra vocês. Essa pra vocês. E vocês não gostarem dessa, vocês vão botar lá nos comentários. O número que eu dou pra essa slime é 0, porque eu não gostei dela. Entendeu? Então, vamos para o vídeo. E, galera, gente, eu tô esquecendo de tudo já. A melhor slime eu vou deixar por último. Por última instância. Vocês viram? Não é aquela mesmo? Não é aquela mesmo? Consegui! Mentira, gente, era aquela que fosse primeiro, tá? Mas vocês não viram a textura dela ainda, então vamos lá. A primeira slime que eu vou começar vai ser essa daqui, ó. Galera, eu sei que vocês devem estar assim, nossa, eu ainda tenho esse potinho. Sim, galera, é daquele potinho daquela macia da Hello Kitty, que eu acho que toda criança já teve essa slime. Quer dizer, essa massinha, né? E sim, até hoje eu tenho esse potinho. Erros de gravação. Tá, vamos lá. Tá, vamos lá. Enfim, vamos lá. Então dá pra vocês verem que ela não é muito boa, né? Tá, galera. Já sei que essa aqui vai perder, coitadinha dela. Pior que foi minha cor preferida. Ó, meu Deus. Ai, ó.